2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 minutos começando diretamente aqui do Maitá, no Rio de Janeiro, esse lugar tão simpático. Olá pra você que tá nos assistindo, muito obrigado pela sua audiência. Eu sou Marcelo Adnet, esse é o Quiabo da Silva, meu companheiro, meu fiel escudeiro, beleza, Quiabo? E aí? Maravilha! Tô te enganando, você viu? Fiquei sério. Fez uma quebra, uma quebra de tom, muito legal. E vocês sabem que vocês podem participar com a gente mandando e-mails para a gente. Então, e-mail do Pedro Valério de Aracaju, no Sergipe. Beleza, Aracaju? Cidade que tem uma rima muito bonita. Caju, né? É, boa noite, gostaria que vocês fizessem uma música usando duas frases do Kiko, do Chaves. Já chegou o disco voador e já se foi o disco voador. Coisa louca, hein? Disco voador chegou, já se foi o disco voador. Ele muito rápido ficou, chegou, já foi o disco voador. Não deu para tirar uma foto com o ET, pra me mostrar lá na MTV. Não deu para trocar um papo com o OVNI. Não que ele se importe, o disco voador chegou, o disco voador se foi, eu fiquei aqui na mesma vida então. O disco voador chegou, se foi, mas não me abduziu. Vai puta que pariu, vem! Yo, é isso aí, chegou o disco voador, se foi o disco voador. É, outro e-mail que nos chega aqui, da Alessandra Nunes, do Rio de Janeiro. Ela fala, olha isso aqui, mais um e-mail bizarro aqui. Marcelo, perdi minhas chaves, me ajuda a achar? Se eu tivesse aí, eu te ajudava. Vamos te dar uma dica, hein? Quando o Chaves some, normalmente ele tá dentro do barril. Procure dentro do seu barril, provavelmente você vai achar suas chaves, tá bom, querida? É, eu amo Chaves. E você? Ah, rapaz, o Chaves é demais, uma referência, né? Chaves é demais, principalmente por causa de um amor simples. Um amor, olha só, um humor, humor e amor é a mesma coisa, né? Música para poesia, brincadeira. Porque o negócio é o seguinte, ambições muito simples no Chaves, né? O Chaves não quer iPod, o Chaves não quer MP17, o Chaves não quer luxo, nem lixo, né? O Chaves quer o quê? Ele quer o refresco de tamarindo. Ele quer viajar para Acapulco no jipe amarelo do seu barril. Sanduíche de presunto ali, né? Exatamente, são ambições simples e puras, por isso... Irmãos, vamos ver mais Chaves, né? Pra criança não se acostumar mal. Lógico, vida simples, vida simples é o caminho da felicidade. Agora, Chaves marcou toda uma geração, né? Toda uma geração foi marcada por Chaves. Isso é uma coisa muito interessante da gente falar aqui. Eu fico imaginando, viajando aqui, estilos, se Chaves tivesse estilos diferentes. Tipo, Chaves, ópera, tipo... Kiko, não se misture com essa... Gentalho. Gentalha, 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 gentalha. Só não te dou outra porque. Gentalha. Aí, bonito, esse musical ficou legal. Ou por que não, Chaves, Zorra Total. Ah, vai ser assim, bom. Assim, mas eu, por favor. Mas o que foi? Que foi? Ninguém tem paciência comigo. Mas é legal, essa Chaves Zorra Total. Por que não Chaves Malhação? Tipo, nhonho, cara, cai fora da Pops, cara. Porque a Pops é minha. Mas por que, cara? Porque, cara... O Godinho está passando necessidade. Nós precisamos chegar agora mesmo no Gigabyte e conseguir fazer umas rifas de refresco de tamarindo para ajudar o Nhonho, cara. Meu Deus, que coisa horrível. E ele precisa de 8 na prova do professor Girafales, cara. O que vamos fazer? Né? Ia ser assim também. Muito interessante, vamos brincar de estilos de Chaves. Ou um reality show, isso ia ser do cacete, é assim, ó. Bom. Bom, Silvio Santos, é... Eu vou eliminar a Pops, tá? Porque ela conta tudo pra mãe da gente. Ela sempre fala, ah, conta tudo pra sua mãe. E eu acho que a gente aqui já é adulto dentro dessa vila, né? Então, na minha opinião, quem vai pro poço essa semana é a Pops. Eu, no caso, ia votar no seu Barriga, porque eu acho que ele cobra e não contribui com a vila como deveria. Mas já que o seu Barriga foi imunizado, né? Recebeu o tamarindo imunizador, eu... Realmente vou votar na Pops essa semana. E você, vai votar em quem? Ah, rapaz, eu vou votar no Godinez. Tipo, o Godinez fica lá, pô, ele fica lá paradão ali, na dele e tal. Cara, o Godinez é uma pessoa que eu tenho super uma afinidade, assim. Pois é, não, eu também gosto dele, mas tem que tirar alguém, né? Eu não falo muito com a Patti, que é a mãe da Pops. É, ela não é uma pessoa que tá muito presente. Então, assim, o reality show ia ser muito maneiro. Vai pro fosso.
na vila. E é bacana isso, hein? Olha aqui, eu vou perguntar um negócio seguinte. Você não vai com a minha cara? Porque o Chaves deu vários chavões pra gente, né? Ninguém tem paciência comigo. Eu anotei alguns aqui. Ô, Kiko, por favor, não se misture com essa gentalha. Olha aí uma discussão da que tá dona sendo... Florinda, lendária, né? Né? Tinha que ser o Chaves mesmo, ou seja, o Chaves é o bode expiatório. Todos os problemas a gente culpa o Chaves, sem motivo, né, cara? Tem aquele do guarda Jaiminho lá, que não guarda não, o carteiro. Carteiro. É o carteiro, Jaiminho. É. É pra evitar a fadiga. Então vamos cansar, não é pra evitar a fadiga. Eu prefiro evitar a fadiga. Que coisa impressionante, cara. Muito bom. E os jeitos de chorar? Cada criança ali na vila tem uma maneira de chorar. A Chiquinha chora assim, ó. O Kiko, obviamente, chora. Aí ele olha. E o Chaves rola. Aqui, rapaz, aqui tem aqui, ó. Olha aqui o chapéuzinho, estilo Chaves, chapéu rapaz. Do Chaves aqui, ó. Que maravilha, compadre. Que estilo, né? Agora, olha, temos um furo aqui, não é o furo MTV, mas é quase, porque o negócio é o seguinte, nós temos na linha pra falar com a gente ninguém mais, ninguém menos que Chaves! Chaves. Olá, Chaves. Alô, Chaves! Olá, Marcelo, olá, Chiavo, aqui Chaves hablando, um muito mulher participar. Tá bom, Chaves, eu queria perguntar, assim, acho que todo mundo quer saber, né, qual o segredo de tanto sucesso aí? El secreto es que el pueblo de Venezuela junto al pueblo de México nos buscamos siempre al comunismo. Por que Chaves não é popular nos Estados Unidos? Pois aquel pueblo não está preparado para um tipo de humor mais tranquilo, um tipo de humor popular. Chaves está um pouquinho revoltado, desligou. Acho que é outro Chaves esse aí, rapaz. Outro desligou, Chaves, desligou na nossa cara, bicho. Que coisa chata, hein? Meu Deus do céu. Olha, isso, a gente não teve paciência com ele, será? Ah, maldito. Eu não sei. Agora eu vou perguntar pra você. O negócio é o seguinte, por que é que ninguém tem paciência com Chaves? Chaves Chapolin? Aquele episódio que ele... Achei em Acapulco. Ah, ele às vezes faz bobagem, envolve seu Madruga e ele leva tapas da dona Florinda. Chaves é um pé no saco, porque ele fica assim, isso. Porque ninguém tem paciência com ele. É que ele não tem um sanduíche de presunto, nunca. Sei lá, quem é que vai ter paciência com um cara que mora dentro do barril, mano? Sempre queria ter paciência com ele, mas eu tenho porque eu assisto ele desde quando eu era garoto, assim. É, tem que respeitar, né? É um clássico. Ninguém tem paciência com ele. Eu tenho. Ele tem. Ah, não sei, quando ele começa a falar sempre a mesma coisa, ou fica irritando o seu Madruga, ou o Kiko. Ninguém tem paciência comigo. Madruga, sua vozinha andava de meia pela casa? E se faz aquele negócio que ele tem vergonha? Ele trava. Ninguém tem paciência comigo. Olha, muito bom. Daqui a pouquinho a gente volta com esse 15 minutos sobre o Chaves. Valeu. É, agora, ó. A Paty era uma gatinha, hein?